festa e temos isto. Pam, pam, e um, já foi. César, esquece isso. Vai lá atrasar um bocadinho. Ela está a ser levantada em tempo, tu agora estás a fazer isto. Só que isso atrasou o então ela estava a fazer assim. Só que o problema é que quando vais com a hesitação a seguir ela levanta. E aí é que vamos meter aqui uma brincadeira. Eu tenho que passar para vocês dois. Yeah. Eu hoje deixo que a só. Eu também preciso ao pai, já Daniel, não pode prejudicar. Olha. Sol. Se tiver alguma dúvida para resolver, é só montar e pedir-me para montar e a gente vê outra vez. Não, está a funcionar, só que como o pessoal também está mais cansado, pá, está a ser complicado gerir as posições, mas está tudo. Estou no segundo dia de ensaios. Sim, sim. Faltam 3 meses. Não podem estar cansados e discutir. Olha. Vamos. Eu já vou rever essa parte aí, mas deixa-me só corrigir aqui uma coisa. Quando vocês dois vêm ter com o Daniel, ponham só aqui os dois com o Daniel, por favor. Todos os outros, os restantes, todos os outros, vamos fazer assim. Tidas, põe-te aqui, à frente, joelho no chão. Sim, normal. Vamos fazer assim. Inês, põe-te com. Não, César, desculpa, o Cesarinho com ele. E. Sim, Ivanuel, põe-te também. Eu sei que tu és. Viga, mas. Não, vais ver-me. Tipo, sim, faz assim, dá-lhe um bocadinho de costas. E dá-lhe um bocadinho de costas. Ok. Catarina, põe-te aqui atrás dele. Bruna, põe-te aqui atrás dele. Kika aqui. Inês aqui. Quando eles entrarem aqui, vocês ficam nesta cena que é. Quando ela ficar no slow, bum, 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 vocês juntam todos aqui. Quando eles começam, ali for the applause, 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 vocês ficam só. Vocês ficam, ali for the applause, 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 ali for the applause, applause, ali for the applause, applause, ali for the wait, let your shit for me. E applause, applause, applause. Ok? Que é quando faz o turn. Ok? Ok? Portanto, quando eles me for the applause.